aí galera, aqui é o seguinte, ó. Deixa eu explicar pra vocês como é que é a manobra. Como tinha ficado baixo ontem pra nós sordar. Ontem nós foi até uma meia-noite mexendo com isso aqui. Mas, graças a Deus, já comecei a alinhar ele no lugar. Porém, agora, o que, que eu vou precisar fazer? Vou sordar uma arruela aqui. Vou sordar uma arruela pra esse pino não correr pra lá. E vou fazer uma trava aqui, ó. Pra esse pino não sair. Esse não tá saindo, mas aquele lá tá. Aí essas mangueiras aqui, ó. Eu acabei que tirando ela ontem para mexer aqui nas coisas aqui Que ela tinha passado por baixo da bombinha Falei, ah, mais fácil tirar da bombinha Na hora que eu coloquei, coloquei errado Então, no caso, antes ele erguia Empurrando, puxando a manivelinha para trás Ele erguia Agora, para erguer, tem que empurrar pra frente Então, não né, vai voltar do jeito que tava Do jeito que ele era Porém, aqui, ó Repara que foi só uns pinguinhos de sorda fraquinho, Só pra alinhar, ó Aí como nós está aqui agora Agora eu vou ver se eu acho duas chapa Que seja boa para nós ajustar ele aqui Bem ajustado Eu tenho uma chapa ali, mas ela Ela é capaz que ela não vai ficar do que eu quero, então lembra que aquele caroço de sorda Que tava ali, meti o maçarico De sorda na orelha dele <laughs> Aí Aqui ó não, não não precisava erguer mais do que isso aqui não Já ergueu um tanto até bom eu acredito que ele quase que vai dar para chegar no caminhão. Ó, tá vendo? Eu acredito, não sei. Também não é para colocar no caminhão isso aqui. Isso aqui é um trenzinho. E outra, para erguer mais esse pistão aqui, ele teria que ser um curso maior. E para mim, colocar ele mais perto aqui, quanto mais perto eu colocar ele aqui, quanto mais para trás eu colocar ele aqui, ele erguer mais ou menos uns 40 centímetros para cima. Mais aqui, ó, ele não vai dar para erguer motor de carro, mas como. Eu ainda tenho a, a conchinha aqui, a conchinha também ela vai manobrar um pouquinho. Então quer dizer, ela vai fazer mais isso aqui. Então, se ela fazer mais isso aqui, a hora que ela chegar aqui vascular, ela vai erguer uma altura mais ou menos boa, na hora que ela estiver aqui com os dentes. Por exemplo, assim. Não sei se você está entendendo aí. Mas aqui agora eu preciso fazer. Que não estava acabando de explicar. Preciso fazer. Fazendo o torno isso aqui, ó. Fazer duas buchas, que nem tá vendo, ó. Aquelas que estavam ali ontem, ó, no, no tratorzinho, eu vou ter que ressoldar elas todinha também. Por conta que essas aqui que eu tinha soldado o que, que aconteceu? Aconteceu da seguinte maneira: na hora que eu coloquei lá, a conchinha não trabalhava. Ela não trabalhava. Aí eu sordei ontem de noite e eu de uns pontinhos, não sei nem se ela ficou certo Se ela ficou errada, eu corto ela de novo e arrumo. Então ali o que, que aconteceu? Ficou muito pertinho. Na hora de erguer, ela, só, ela batia aqui, ó. Ó, ela batia aqui. Na hora de fazer isso aqui, ela batia aqui. Falei, não, assim ela não vai ficar. Vai que na hora que você tá cavucando lá e você precisa dar uma levantadinha nela, você não tinha. Você não tinha opção de levantar ela mais. Porém, aqui agora eu vou fazer uma sorda. Acabar de sordar essa parte aqui. Acabar de sordar essa parte aqui, que é o reforço. Sordar aqui embaixo que ficou ontem sem sordar. Aqui também, ó. Ficou sem sordar ontem aqui. Não sei se vai pegar legal agora por conta do... E o que eu preciso fazer mais rápido aqui agora é só reforçá-la aqui e arrancar isso aqui, ó. Arrancar isso aqui de volta, arrancar a parte do pistão de volta e fazer as buchas certinhas ali, ó. Que aquele dali foi só para testar ontem, improviso. Aí a gente acaba aqui se empolgando e ficando desse jeito. Então, tô passando aqui explicando para vocês como é que é a manobra, como é que, é que a gente está fazendo vai que às vezes os amigos aí também quer fazer um desse aqui, também tá meio sem ideia. Então a melhor opção que eu achei foi essa daqui. Essa chapa que é uma chapa muito boa. Depois eu vou pegar uma chapa daqui, ó, talvez, não sei se vai ser. Aqui eu vou ter que reforçar uma. Eu vou descer uma aqui, ó, aqui para baixo. Bem soldada aqui que essa daqui e a de lá vai ser o, o apoio. Entendeu? E depois é que não dá por conta que o motor tá aqui, ó. O motor tá aqui não dá. Aí essa daqui eu vou ter que trazer uma pra frente, porque senão é perigoso ele torcer. E do lado de lá eu acho que dá pra colocar duas de uma posição só, duas pra trás, beleza? E esse pistão, galera, vocês não estão tá entendendo. Esse pistão com essa volta que tá aqui, ele daria top aqui, ó. Aqui lá, ó. Ele ficaria certinho, mas aí ele também ficaria com um curso pequeno e eu teria que ter dois. Como eu não tenho dois, tenho só um e é um pistão muito bom, acredito que ontem nós nós coisando aqui, nós ergueu eu, o bico do meu irmão, veio aqui ontem ajudar eu fazer um pedacinho aqui, porque daí precisava segurar, ajeitar e não tinha como fazer sozinho, ele veio aqui me dar uma mão. Aí o que, que aconteceu? Na hora que tava com esses pinguinhos de sorda, aí eu montei ele em cima ali, ó, ergue e. Que é uma beleza, e para ajudar, o bico do tratorzinho pifou. Vou ter que limpar o bico e a bomba dele. O arranque ontem um não queria funcionar. E fui ver hoje. Aí eu cedo fui ver. Já tinha dado problema na bucha lá do arranque. Aí eu tinha uma outra ali usada. Que a gente quando tira. Que tá gasta. A gente troca. E acabou que dando certinho lá. E é isso aí. Eu agora tô ficando por aqui. Eu vou fazer isso aqui. Que agora eu vou gastar o resto da tarde. Procurar a chapa para me ensordar aqui dali. E ajustar pra esse cilindro não ficar correndo pra lá e pra cá. Pra ele ficar numa posição só e lá também. Beleza? E agora eu vou arrancar essa sorda aqui, ó, pode ver que é só um pinguinho. Ó. E lá lá tem só dois. Aí eu vou arrancar essa parte aqui e eu vou ver talvez essa chapa que tá aqui, ó, eu coloco ela aqui atrás também para ajudar a não ficar abrindo, como vai ter um apoio aqui bom, e daqui aqui, ó, eu soldo uma outra. Ó. Daqui é que eu sordo uma outra chapa. Acho uma outra chapa daqui lá. Para ele não ter perigo de fazer isso aqui, ó. Abrir. Expandir ali no carro na hora que tiver fazendo força. Mesmo eu sordando uma para frente para trás, vai ficar bom? Vai ficar bom. Só que daí corre o risco dele fazer isso aqui, ó. Abrir tanto para um lado quanto para o outro. Então se eu colocando uma chapa reforçada aqui e lá que vai ajudar, vai ajudar que vai segurar também as mangueiras do hidráulico aqui que ela começou a pegar ontem aqui na polia aí foi por isso que ela amarrou aquele arame ali beleza? eu agora estou ficando por aqui galera, se você estiver gostando desse vídeo aí ó, se você estiver achando que tá ficando legal, deixa um comentário aí, se inscreve no canal acompanha nós aqui e na hora que acabar aqui, galera, tem um projetinho também do Fusquinha, que agora que vai estar tá com a conchinha aqui, aquele Fusquinha lá vai ter uma preservada legal, que vai ficar um vídeo top. Só que o duro, galera, que às vezes a gente não consegue fazer vídeo todo dia, todo dia, todo dia de um serviço só, por conta que a gente também tem oficina para correr aqui. E acaba aqui a gente parecendo serviço e vai enrolando, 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 enrolando. Chega de tarde, nós não conseguimos fazer nada aqui. Esse dia eu tinha dado uma meia segurada nos vídeos não por nada. Era por conta que eu tava até a garganta de serviço. E na hora que acabar esse aqui, que isso aqui estiver todo soldadinho, reforçado, bonitinho, lindo, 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 lindo. Que tá ficando coisa linda de Deus, você não tá entendendo? Aí sim eu tenho uma tinta ali que o meu irmão me deu, vou pintar a conchinha. A conchinha ainda falta reforçar ela ainda, ó. Falta. Põe a chapa reforçar, mas isso aí não é faz depois. Então é isso aí galera, se você estiver gostando, se você não é inscrito, aproveita e se inscreve no canal. Se você estiver gostando aí, deixa aquele like também. Comenta aí o que você tá achando da, das Arapuca. E eu agora tô indo nessa, beleza? Vou ver se eu acho a chapa, aí se eu achar a chapa eu faço um outro vídeo. E nós vai postando meio devagar deles, porque tem dia que não dá pra correr diretão aqui. E eu agora tô indo nessa, valeu!